Pingo chega para a marcação. Ele tenta a jogada individual, Michel chega no carrinho, a bola sobra com o Lúcio. Ricardinho de novo. Este é Lima, tá de costas pro gol. Domina. Desarmado ali. Enfia a bola, Lima. Na bola, né? Sem nenhum problema ali. O desarme em cima dele foi do Michel. Tá cantando aqui a torcida do Brasiliense. Recuperação de bola do Schmoller. Observa a movimentação do Lúcio lá na frente, deixou de calcanhar. Michel. Boa jogada, cruzamento, olha a cabeçada, defendeu o goleiro. Outra vez, pegou o Michel Alves. Do Brasiliense, que está estreando no comando do Brasiliense, está retornando ao Brasiliense. Schmoller. Olha o lançamento, deu certo. O chute do Edilton. Gol! Põe o Brasiliense na frente outra vez no lançamento do Schmoller. Brasiliense 2, Guaratinguetá 1. A bola está com o William nesse momento. Bom passe do Enilton para o Schmoller, bateu para o gol, César salvou o Sport. O Magrão já tinha passado, a bola foi em direção do gol e o César salvou de cabeça. O árbitro não deu a falta, ficou o Roger e vai embora o Fábio Silva. Fez a jogada, tocou no Gabriel, tentou o passe para o Tiano. O Michel foi bem na recuperação e colocou para escanteio. Ainda ele, vai correndo lateralmente. Jogou no Pedro Júnior, passou, o Pedro veio para a esquerda, dividiu, perdeu. Bem, Michel no lance. Vai sendo encerrada a 15ª rodada. Jean Carlos tira, mete para longe o Schmoller. Ensaboou por ali pela meia direita. Preferiu colocar com o William. Esse é o Schmoller, já cabe o chute se quiser. Armou para experimentar, tentou, bateu no canto. Chegou o Rodolfo e fez a defesa. Que perigo, Guto. Que perigo. Olha onde é que essa bala passa. Te olha se o Rodolfo não bota a mão nela para botar para escanteio. Vai caprichar no cruzamento. Bateu forte. Ela vai sobrar lá pelo lado direito para o Schmoller. Aí o Schmoller fez o cruzamento de novo dentro da área para o Jean. Toque! Uma chance de ouro que desperdiça o Brasiliense. Oh!
na grande área. Recebendo o Schmoller. Vem arrancando para o campo de ataque, bola para a corrida do Djavan. Olha aí o Michel. Vem a marcação do Petros, ele preferiu o lançamento aqui na direita com o Norberto. Passou por ele, ele não deixa a bola sair. Ainda o Brian. Ele tentou agora passar pelo Michel e ele deu um bico aí pra frente. A bola, Deda. Schmoller. Foi pra dividida, ganhou do Aloísio. Abertura de jogo para o William. Perdeu o lance. Adriano de primeira pelo meio. Schmoller. Mais uma vez o Adriano com disposição, vai carregando. Schmoller. Ele abre pela direita. Tentativa de passe com Ferrugem, deu certo. Thiago Reis. Ivo, ele encara o Schmoller. Schmoller conseguiu tirar. Recebeu o passe de Bileu. Tem espaço para pensar o jogo. Michel faz o corte. Isaac. Michel. Norberto.
Don't